Roberto de Oliveira, o Roberto Dinamite, foi a grande estrela do Vasco da Gama na conquista do título brasileiro de 1974. Com apenas 20 anos de idade, ele atormentou os adversários. Mas para chegar lá, o técnico Mário Travalini teve que mudar a índole do centroavante. Dinamite ganhou mobilidade e aprendeu a abrir espaços para os companheiros de ataque. O resultado demorou, mas apareceu. O Vasco teve um começo de campeonato para lá de discreto. Fechou a primeira fase no sétimo lugar do Grupo B, com 7 vitórias, 8 empates e 4 derrotas. Marcou 19 gols, mas levou 13. Nem a torcida acreditava na recuperação do time. Mas a história mudou completamente. 24 clubes disputaram a segunda fase do campeonato, divididos em 4 grupos. O Vasco ficou em primeiro lugar no Grupo 2, com 3 vitórias, 2 empates e nenhuma derrota. Melhor ainda, sem levar gols. O time de São Januário estreou no quadrangular final com vitória em cima do Santos de Pelé. Empatou com o Cruzeiro no Mineirão e com o Internacional no Maracanã. Vasco e Cruzeiro, com 4 pontos, tiveram que decidir o título num jogo extra. O clube mineiro foi punido com a perda do mando de campo por causa de um tumulto no Mineirão justamente na partida contra os vascaínos. Mas o Cruzeiro tinha Dirceu Lopes, Piazza, Nelinho, Palinha. 113 mil pagantes foram ao Maracanã para assistir a uma vitória suada. Decidida apenas aos 31 do segundo tempo com o gol de Jorginho Carvoeiro. Dinamite não marcou na vitória por 2-1, mas terminou como artilheiro do campeonato com 16 gols. E transformou-se em um dos maiores ídolos que o Vasco da Gama já teve. Até o próximo clássico.